Mesmo com todas as medidas de controlo, o novo coronavírus propaga-se em Itália. No total, são mais de 320 casos no país, 11 mortos confirmados, quase todos pessoas idosas e debilitadas por outras patologias. As autoridades de saúde registaram ainda as primeiras infecções no sul da península, com um caso positivo em Palermo e outro em Florença. De qualquer forma, o governo italiano acredita que estes números vão começar a baixar em breve. Le nostre misure di cautela sono di massimo rigore. Estamos a pôr em marcha uma série de medidas de segurança mais restritas. Acredito por isso que, graças ao nosso excelente sistema de saúde e a estas medidas, vamos conseguir conter a propagação do vírus nos próximos dias. Noi avremo nei prossimi giorni produrremo un effetto contenitivo della diffusione del virus. Entretanto, há mais quatro países europeus com casos positivos de infecção por Covid-19. Na Áustria, dois pacientes estão internados em isolamento no hospital de Innsbruck. Um dos infectados é um cidadão italiano. As autoridades croatas também confirmaram um caso na região dos Balcãs, um homem que esteve em Turim, no norte de Itália. Na Suíça, registou-se a primeira infecção. Espanha já contabiliza cinco casos confirmados em Barcelona e nas Ilhas Canárias e Baleares.